a maturidade. Salve a maturidade. Conhecemos na melhor idade a real felicidade. Lá, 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 cima! Lá, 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 lá. Aê! Gente dos quatro cantos se encontram em contenda. 15 anos da melhor idade. Vamos agradecer a Deus por esses 15 anos. Quantas pessoas que não tiveram a oportunidade de estar aqui com a gente. Por isso eu te convido, você, meu irmão, minha irmã, para juntos nós fazermos aqui aquela oração que o Senhor Deus nos ensinou. Aquela oração que nós chamamos Deus de Pai. Por isso nós faremos assim, ó. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E agora estamos abençoados pelo nosso Senhor Jesus Cristo. Com a mãozinha para cima, quem confia em nosso Senhor, canta com Tony Matias. Que o nosso Senhor Jesus Cristo abençoe a todos nós, abençoe nossos irmãos lá do Rio Grande do Sul, todo o nosso Brasil, a nossa cidade, a nossa família. Quem sabe canta comigo. Eu confio em nosso Senhor, com fé e esperança e amor. Eu confio em nosso Senhor, com fé e esperança e amor. Acredito, acredito em suas palavras. Aprendi o que ele ensinou. Eu escuto o canto dos anjos cantando sempre em louvor. E agora eu quero que cantem: nós confiamos em nosso Senhor. Mãozinha pra cima assim. Eu confio em nosso Senhor, com fé e esperança e amor. Eu confio em nosso Senhor, com fé, esperança e amor. Eu confio em nosso Senhor, com fé e esperança e amor. Eu confio em nosso Senhor, com fé, esperança e amor. Uma salva de palmas para Jesus. E agora vamos fazer o seguinte: vamos olhar um para o outro e falar assim, ó, amigo, que bom que você veio, e dá um abraço. Aê! E agora você vai convidar alguém que está do seu lado para dançar.